nós recebemos o convite do nosso secretário Olavo para assumir a coordenadoria da área de segurança pública do Baixo Amazonas, vinculado ao Centro Regional de Governo. É um desafio grande, tendo em vista a abrangência da nossa atuação. Vai incluir não só aqui a região de Santarém e cidades circunvizinhas do Baixo Amazonas, como também a área do Tapajós. Então a gente tem essa missão árdua, não vai ser fácil, mas a experiência de quase 8 anos à frente da superintendência, com toda certeza vai fazer a diferença, isso vai nos ajudar muito. Os contatos que nós temos com gestores, o bom relacionamento com os gestores dos órgãos de segurança pública aqui na nossa região, como a Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, próprio Detran, CPC Renato Chave, enfim, todos os órgãos já trabalham de forma integrada, e será um facilitador para o nosso trabalho aqui. O trabalho do coordenador será mais de articulação, no sentido de buscar facilitar, ser um facilitador das demandas aqui da nossa região. Essa questão da governança compartilhada que o governo do estado tem colocado a população, e aqui na região não será diferente. A função do coordenador será especificamente essa, buscar, tentar aproximar a nossa região aqui do governo do estado, para que a gente possa facilitar as nossas ações, para que a gente possa melhor distribuir os efetivos, para que a gente possa fazer planejamentos mais focados realmente naquilo que é necessário para trazer segurança à população. Então a gente tem essa expectativa de que podemos fazer um trabalho ligado à área da segurança pública aqui na nossa região, e vamos esperar que nós tenhamos o apoio de todos os gestores, para que a gente possa poder realizar um excelente trabalho aqui na frente à coordenadoria da área de segurança pública na região. O senhor está prestes a completar 8 anos à frente da superintendência, né? E qual que o senhor aponta como o legado que o senhor deixou à frente da superintendência? Bem, foram quase 8 anos de muito trabalho, de muita dedicação. Tivemos muitos percalços, tivemos muitos problemas, temos muitos problemas, mas acredito que o trabalho que foi desenvolvido durante esse período foi um trabalho a contento. Tivemos muitas conquistas por termos o apoio do nosso delegado-geral, delegado Rilmar Firmino. Muito podemos fazer aqui em prol da população, em prol da segurança pública. As inúmeras operações de destaque que foram realizadas pela Polícia Civil, sempre em conjunto com os demais órgãos de segurança pública, mostraram isso. As conquistas com recebimento de novos policiais do último concurso, agora recentemente novos policiais já estão prestes novamente a ingressar na Polícia Civil, isso aí é importante. Enfim, a gente espera que o próximo superintendente possa ter boa sorte, também desejo boa sorte, possa realmente fazer um excelente trabalho também, dar continuidade a esse trabalho. E a nossa nova missão, na realidade, nós estamos mudando de função, mas a missão ela continua a mesma, que é sempre trabalhar em prol da população, trabalhar buscando levar segurança à população aqui da nossa região, enfim, desenvolver um trabalho voltado à sociedade. Hoje a gente acompanha muito a questão da segurança pública em Belém, né, muito grave. Aqui em Santarém, é um trabalho integrado que o senhor prezou muito na sua administração, né? Teve resultados positivos a cada ano, a redução dos índices de crimes. Com certeza, o país todo passa por uma dificuldade na área da segurança pública. A criminalidade é crescente a cada dia. A gente vê que hoje é uma inversão de valores, infelizmente. Temos acompanhado aí, todos têm acompanhado a questão do estado do Rio de Janeiro, agora sob intervenção federal. Então a gente espera que aqui na cidade, especificamente na nossa região, a gente possa não deixar que isso aconteça aqui na nossa região, procurar manter o nível de criminalidade aceitáveis. É isso que a gente tem procurado fazer aqui,
E a nossa região tem se mostrado dessa maneira. A gente sabe que o índice de criminalidade tem crescido na nossa região, mas que isso está controlado. A maioria dos crimes de gravidade tem sido solucionado. A resolutividade aqui, especificamente com relação aos crimes de homicídio, é muito alta. Nós temos contido a questão dos roubos, dos assaltos na nossa região. A Polícia Militar tem desenvolvido um excelente trabalho, sob o comando do Coronel Tomaso. A questão da prevenção, ela é importante, e a Polícia Militar faz um excelente trabalho nesse sentido. E, paralelo a isso, os demais órgãos de segurança pública. A Polícia Civil atuando também na resolutividade dos crimes, fazendo o seu trabalho de Polícia Judiciária, e isso que é importante, você trazer os órgãos mais próximos, né, da sociedade, da população, de maneira integrada, sempre atuando de maneira integrada, e o trabalho ele tem aparecido, né? A resolutividade tem aparecido, e a gente espera que com a nova função a gente possa colaborar também, né, para que esses índices tendem a diminuir cada vez mais. Todo esse ano de experiência à frente da superintendência, conhecendo bem a região, o que você considera como uma demanda prioritária em segurança pública aqui na nossa região? Vejam só, nós temos muitos problemas a serem solucionados. Nós devemos sentar com todos os gestores para que a gente possa ouvi-los, saber realmente quais são aqueles pontos que não podem deixar de ser realizados o mais rápido possível. A gente sabe que todo gargalo, aquilo que incomoda muito a sociedade hoje, é o tráfico de drogas e o crime de roubo. São dois crimes que incomodam muito, que acabam gerando, né, trazendo consequências, né, que acabam fazendo com que outros crimes tomem uma proporção crescente, como no caso o homicídio. Então a gente vai focar principalmente no combate ao tráfico de drogas, tá? E no combate ao roubo. É isso que a gente vai tentar procurar, junto com os gestores, fazer um trabalho nesse sentido. E paralelo a isso, e não deixando de fazer a principal função da coordenadoria, que é fazer gestão junto aos demais órgãos públicos também, para que a gente possa conseguir recursos junto à secretaria para atender a demanda, para verificar realmente qual é a problemática da nossa região, fazendo articulações no sentido de facilitar, tá, que essas demandas sejam resolvidas o mais rápido possível. Essa será a principal função da coordenadoria.